Por tantas graças, obrigado, Pai de amor, da tua bênção, ó Senhor, e aqui de novo hei de voltar. O Brasil inteiro está aqui, hein? Viva! Por tantas graças, obrigado, Pai de amor, da tua bênção, ó Senhor, e aqui de novo hei de voltar. Canta, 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 meu povo! Viva! Arreda o sofá pro lado e canta também comigo. Canta conosco, Brasil! Viva! Viva! Viva o divino Pai eterno! Viva! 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 Viva o divino Pai eterno! Todo momento eu viajo na companhia de Jesus. Vivo sempre iluminado com sua divina luz. Vivo sempre abençoado com sua divina cruz. Siga em frente, seu moço, que o Evangelho te conduz. Da minha vida de outrora, muito me diferenciei. Mudei da água para o vinho, jamais me vacilei. Me tornei um filho pródigo, para a casa do pai voltei. Eu tive mau exemplo desde o tempo de infância. Sempre que eu recordo, eu choro feito criança. Foi Deus que permitiu eu manter essa distância de toda a minha cautela e bastante perseverança. Eu vi uma mulher chorando, fui saber qual é a razão. Ela disse, meu filho, preste bastante atenção. Isso foi uma espada, transpassou meu coração de ver meu filho morrer na cruz para te dar a salvação. Hoje eu vivo nesse mundo cada vez mais conformado, que nada que é meu e tomo muito cuidado. Quero ver meus irmãos no lugar adequado. Por isso eu estudo o Evangelho e procuro praticar. O ensinamento de Jesus é o que vai me salvar. Por isso ele me deu amor, carinho e paz. Viver com o divino Pai eterno é o que me satisfaz. E o berrante, Dima? Nosso programa tá maravilhoso, o nosso programa começou diferente hoje, hein? Começamos diferente, começamos com o Dimas do Berrante, com o povo de Santa Catarina, de Minas Gerais, do sul do país, tanta gente do Brasil aqui, no Santuário Basílica do Divino Pai Eterno, bênção do Pai Eterno, e eu começar um programa aqui, Rodolfo, pega aqui, Rodolfo, aqui, ó, vem cá, Rodolfo, me ajuda aqui, que é isso aqui, Rodolfo, que é isso aqui, boa noite, filha. Boa noite, meu querido. Que é isso aqui, filha? Uma caixa de vinho. Uma caixa de quê? De vinho. Vinho? Vinho. Maravilha. Abre aí, Rodolfo. Presente para nós, oi. Que é isso? Como é que é o nome da senhora? Rosalina Maria Silvestrino Nardi. A Rosalina lá de Xaxim? Isso. Xaxim é Santa Catarina? Segura, segura aí. Vinho, a senhora que fez esse vinho? Eu e o meu filho. Vanderlei Lunardi. Guarda lá, Rodolfo, guarda lá. Depois João você te largava lá. João Bosco, dá uma benção para ele, que você já vem todo ano. Ele fez cirurgia muito feia no coração, na cabeça. Amém. Ele estava aqui o ano passado. Amém. Como é que é o nome dele, Santiago? Vanderlei Lunardi. Vanderlei. Começamos o programa já animado hoje, hein?
Começamos com o berrante lá do Dimas e a dona Rosa... Lina Lunardi. Rosalina trazendo aqui para nós vinho que ela mesma fabricou. Isso. Ela e a família. Isso. Que coisa boa. Pedindo bênção para a família, para o filho. Bênção, oração. É o povo de Santa Catarina, lá de Xaxim, de Chapecó. De Santa Catarina. Presente, coisa boa. E nós começamos esse programa maravilhoso. Muito lindo, assisto toda noite. Quantas pessoas vieram com vocês aqui, filha? Quanta gente veio? 29 pessoas. Essa é a nossa guia, né? 29 pessoas. E os dois vem motoristas pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Os dois motoristas. Os motoristas estão ali, coisa boa. Ah. Fala pertinho aqui. Quem sabe quer pedir pro Pai Eterno, Rosalina? Eu quero as bênçãos pra minha família, a cura pro meu filho Vanderlei Lunardi e Valdinei Lunardi, que estava internado no hospital ontem e anteontem. Que Deus acompanhe ele, que dê tudo certo, que os exames dele dê tudo certo. E para mim também, eu tenho muito problema, daí que Deus me abençoe e me ilumine para o ano que vem estar aqui de volta com a minha turma, com a minha Amém. Companhia. Meu povo de Deus. Amém. E os padres de Xaxim, Frei Gilson, Frei Jacir e Frei Danilo. Amém. Na nossa paróquia de Xaxim. Amém. E os... Segura aqui, os motoristas. Nosso também. Motorista, Valdir e outro, como é? Vamos rezar por todos eles. Vamos rezar. Isso. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Rogai por nós, pecadores. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus abençoe. Abençoe e guarde. Querido, muito obrigado pelo vinho que a senhora fabricou, trouxe para nós. Para o padre Marco Aurélio também. Para o padre João Paulo, para mim. Para todos, os padres do santuário. Muito obrigado, filha. Isso, isso. Deus abençoe. Deus abençoe Amém. Vocês muito. Amém. Deus abençoe. Amém. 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 Nós começamos o nosso programa animado hoje, hein? Muito animado, com muita coisa boa, com muita gente participando conosco, com muita, muita, muita bênção do Divino Pai Eterno, nesta quinta-feira, ao vivo, hein? Ao vivo hoje, dia 11, tá uma chuva danada lá fora, ó. Tá uma chuva danada lá fora e o povo tá aqui dentro rezando bonito demais. Bênção do Pai Eterno para você que está em casa, hein? Para você que ficou em casa, para você que está aí rezando conosco. Nós entramos em sua casa pela TV das bênçãos do Pai. Nós entramos na sua casa, na sua família, com as bênçãos do Divino Pai Eterno, nesta noite de hoje maravilhosa. E a partir de agora, você que está assistindo, participando conosco, ligue no telefone que vai aparecer aqui, ó. 62-3506-9800. 62-3506-9800. 3506-9800 ou vai lá no portal paieterno.com.br, faça sua parte, faça o seu cadastro, participe dessa família de amor, faça parte dessa família de amor, você é filho amado, você é filha amada do Divino Pai Eterno. Bênção, bênção do céu. Rodolfo, é com você, meu amigão. Boa e noite. E aí, padre. Bom demais, hein? Começou a animar, né, Rodolfo? Demais. Olha, então, quanta gente boa assistindo a gente aqui também, né? Ei, trem bom. Pois muito bom. Bom. Olha só, você que tem em casa, obrigado pela sua companhia, viu? Nessa noite, quinta-feira, como o padre falou, hoje aqui está uma chuvinha muito gostosa, muito agradável e muita gente boa assistindo a gente também, viu? Ó, vem participar desse programa todo bonitão aqui, que é o Boa Noite, Meu Pai, nessa noite de quinta-feira. Manda sua mensagem pra gente lá no Instagram, no Facebook, no X e também no TikTok. Por quê? Você vai mandar a sua intenção, o seu Boa Noite, e daqui do santuário nós vamos rezar por você e também por toda a sua família, viu? Então não perde tempo não, já manda sua mensagem agora para a gente poder rezar daqui, viu? Ah, outra coisa, padre, a gente não pode esquecer de preencher cada vez mais o nosso mural de fotos ali. Então o que é que você vai fazer, meu irmão? Tira uma foto aí assistindo o programa, posta nas suas redes sociais, viu? E marca a gente, hashtag Boa Noite Meu Pai e também arroba TV Pai Eterno, porque aí você vai aparecer na TV. Outra coisa, pode mandar sua foto também, encaminhar lá para o nosso e-mail, que é contato@paieterno.com.br. E aí você vai, nós vamos receber sua foto vai parar aqui também na TV e no nosso mural todo bonitão, né, Padre João Bosco? Coisa boa, hein, Rodolfo? E olha tanta gente aqui conosco pois hoje, Rodolfo. É, rapaz, olha tanta só. Gente abençoada aqui no santuário, rezando conosco nessa noite maravilhosa de quinta-feira.
ao vivo para o Brasil inteiro, de norte a sul do país, norte, nordeste, sul, sudeste, centro-oeste. O Brasil inteiro está conosco, hein? O Brasil inteiro reza, este que é o programa mais animado das noites brasileiras, hein? Bênção do Pai Eterno, bênção de Deus. O que você achou do Dimas Berranteiro? Rapaz, mas aí é bom, hein? Aí eita, toca o berrante mesmo, bom, hein? Aí toca mesmo, viu? O que é isso? Ô, Dimas, você veio de qual cidade? Nepomuceno, sul de Minas Gerais. Nepomuceno, Minas Gerais. Minas Gerais. Bem-vindo. Muito obrigado. É uma satisfação imensa. Eu comprei esse berrante aqui ali da loja da Madalena em 2015. Quer dizer, 9 anos eu participo aqui. Na pandemia, não teve como ouvir. Mas na oração divina aparecendo, estou sempre presente, Divino Pai Eterno, sempre presente, junto com vocês, reunido o Brasil inteiro. E agradeço a Deus, com a graça de Deus, nosso Pai, nós estamos aqui reunidos, levamos sempre essa fé para a nossa juventude, a nossa adolescência, o nosso imenso Brasil. Vamos ter sempre um Brasil novo, mais verde, mais amarelo, mais branco, azul e anil, cada vez mais confiante, que somos nós, a força do Brasil. Amém, Diva. Mas Ave Maria, Dilma, por todo o povo mineiro, por todo o povo do Brasil, você que tem um berrante da Madalena aí, vamos lá junto. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rapaz, ele tem um berrante da Madalena. Tem aquela música Berrante da Madalena aqui, ó. Ah. Aqui, ó, Berrante da Madalena. Boa noite. Fala pertinho no microfone. Eu quero pedir uma bênção assim, muito especial para minha filha Eliane, que mora em Marília, que ela está sofrendo muito com ansiedade e síndrome do pânico. E pedi muito ao Divino Pai Eterno que ajude ela e a família, porque todos estão sofrendo. Uma família abençoadíssima, amém, de muita fé. Mas amém, ela sofre muito com isso. E como é que é o seu nome, filha? Meu nome é Leopoldina. Leopoldina, sua filha Eliana. Eliane. Eliane. É. Lá em Marília, São Paulo. Em Marília, São Paulo. Amém. E também quero pedir pela minha filha mais nova, que viúvo tão há pouquinho tempo, ele de um câncer, né? Então, que também o Divino Pai Eterno ilumine ela e o filhinho. Amém. Para que possam seguir em frente essa vida. Bom cantar uma canção para quem está enfermo, Rodolfo. Fica aqui. Vão rezar para sua filha. Fica aqui, o Brasil inteiro vai rezar para ela. O Brasil inteiro vai rezar. O Brasil inteiro, quem está aqui também vai rezar. Estender a mão lá para o rumo da sua casa. Lá para o rumo da sua casa, da sua cidade. Pedir a bênção do Divino Pai Eterno para os enfermos que ficaram lá. Para os enfermos que ficaram em casa, nos hospitais, pedir a bênção do céu, todo mundo junto cantando. Cura, Senhor, onde dói. Cura, Senhor, bem aqui. Cura, Senhor. Pai Eterno, a filha, a família e todos os enfermos que estão aqui, que estão em casa, que estão nos lares e hospitais, Pai, por meio da tua filha, cura a sua família, a sua casa, a sua filha que também que está enferma e a todos aqueles que precisam. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deixa eu chamar outra irmã aqui na frente, vem cá. Rodolfo, prepara para nós aí, você vai cantar agora, depois da irmã, aquela música do Juninho Casimiro. Ah, seus planos, vamos, né? Agora vamos rezar aqui. Boa noite, filho. Boa noite. Tudo bem? Eu quero pedir... Não, primeiro seu nome. Jovilde.
João? Jovilde. Jovilde de onde? De Viamão, Porto Alegre. Viamão? Porto Alegre. Fica mais de frente assim, Jovilde. Aí, quer pedir o que, Pai Eterno? Eu quero pedir uma bênção especial para minha filha Mariluz, que tem depressão. E para minha família também, uma bênção. Amém. Quem mais quer rezar para alguém que tem depressão, que está em casa, hein? Ou que é você, ou é família. Vamos rezar para todos aqueles que passam por este mal. Um mal muito grave. Muito grave. Depressão, ansiedade, pânico. E tantos males que tomam conta, né? Da nossa alma. De toda a nossa emocional. Essa canção que o Rodolfo vai tocar para nós agora, todo mundo pode cantar. Porque é uma canção que você entrega sua vida, seus planos, projetos, nas mãos do Divino Pai Eterno. A gente faz tanto plano, né, gente? Tanto plano, tanto projeto. E de repente a vida começa a tirar tudo da gente, mas a gente coloca na mão do Pai Eterno, que aí eles voltam a realizar. Cantemos, pedindo a cura para esta filha e para todos que estão em casa. Eu me abro ao teu querer, eu me rendo à tua voz, quero me submeter. Quero conhecer teus planos. Os passos que dei sem você só me fizeram fracassar. O tanto que eu já chorei, me arrependo dos meus planos. Sem ti nada posso fazer. Onde eu posso ir? Se o céu que eu procuro só virá por tua voz. Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. Se não for assim, não me deixe. Dou minha mão para ti. Fecho os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor. Bênção, Pai Eterno, a todos aqueles que estão enfermos, Pai. A esta filha que tem a sua filha com depressão. Há tantas famílias que têm um familiar, um amigo, alguém em casa, ou a própria pessoa que está neste momento rezando conosco, que passa pela depressão, que passa pelo pânico, que passa pela dor da alma. Ó Pai Eterno, acolhe, acolhe em tua graça, derrama o teu Espírito Santo, derrama, Pai. Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. Se não for assim, não me deixe. Dou minha mão para ti. Fecho os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos aproveitar essa oração, sair para o intervalo e voltamos aqui um minutinho. Um minutinho a gente volta, vamos lá. Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. Sim, Senhor. Se não for assim, não me deixe. Dou minha mão para ti. Fecho os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor.
nós agora habita teu Espírito. Então é só cantar e a Cristo exaltar, e sua glória encherá este lugar. É seu prazer cumprir o que nos diz. Então é só cantar e a Cristo exaltar, e sua glória encherá este lugar. Canta, Brasil, canta, canta! Vem louvar. Que maravilha, hein? Que maravilha esse programa abençoado, hein, Rodolfo? Amém, esse programa padre. Abençoado, não é? Demais a conta. O Brasil inteiro reza conosco, o Brasil inteiro reza aqui, ó. Vou sair de casa que eu tô na frente do dono da casa, ué. Ó, o dono da casa aqui, ó. Bênção do Divino Pai Eterno. Pois é, padre. E essa imagem é bonitinha, né? Olha essa lá, que bonitinha. Essa imagem é maravilhosa e tá dentro do mapa do Brasil. É isso aí. Abençoando todo o povo brasileiro. Todo o povo brasileiro está sendo abençoado pelo Divino Pai Eterno, hein? É bênção, é bênção do Pai Eterno, é bênção de Deus sempre, sempre para você também, meu amigo. Ligue agora no número que vai aparecer no seu televisor aí, ó, na sua tela. 62-3506-9800. Estou esperando a sua ligação. Você vai ligar, vai fazer o cadastro, vai participar da família dos filhos e filhas do Pai Eterno, da família de amor, dos filhos e filhas do Pai Eterno, e você vai construir a nova casa do Pai. Ô diretor, se tiver imagem do novo santuário, mostra aí, que coisa linda que está ficando, hein? Lindo, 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 maravilhoso, está ficando a nova casa do Pai, o novo santuário, olha aí na televisora, olha aí na casa de vocês, olha aí, lindo demais, lindo, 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 grandão, hein? Grande, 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 igual a careca do Rodolfo. Bênção do Pai Eterno, está ficando maravilhosa. A nova casa do Pai, a construção do santuário definitivo do Divino Pai Eterno, hein? Você vai ligar agora, 62-3506-9800. Impossível que você não pode ajudar como filho do Pai Eterno com R$30 por mês, 40, 50. Pode, todos nós podemos. A gente paga tanto boleto, tanta coisa, às vezes até desnecessária. Aí é um local sagrado, é um local sagrado. Construir esse santuário que vai perdurar para a vida inteira, para a devoção de filhos, netos, bisnetos, de todas as gerações. Ligue agora, 62-3506-9800. Faça parte desta família de amor. Faça parte dessa família de amor. Acesse o portal Pai Eterno, paieterno.com.br. Deixe o seu cadastro. Deixa o seu endereço e a gente vai te mandar a cartinha mensal. Viu? Viu? Junto? Alegre? Feliz? Entendeu? Ligue, a gente manda a cartinha, você ajuda com quanto puder e vai estar fazendo muita coisa maravilhosa. Obras sociais, crianças, adultos sendo atendidos, a TV Pai Eterno transmitindo 24 horas por ar e todas as despesas da TV Pai Eterno e também aí a construção da nova Basílica. Tudo isso com a sua doação, hein? De 30 em 30, 40, 50 de cada um ajudando mensalmente. Vamos embora, bênção do Pai Eterno, amém. Amém. E eu já faço parte, doutor. Eu também. Eu faço parte. Eu também, sempre eu contribuo. Trabalho aqui, e não é só meu trabalho que eu dou, não. Além de doar meu trabalho, eu também faço parte, eu também, todo mês, da minha esposa, da minha cônjuge que eu recebo, eu, óbvio, lá a minha partezinha. A minha também. É, ué. Todo mês eu também contribuo. Cada um fazendo a sua parte, a gente vai conseguir. Amém. Cada um fazendo a sua parte, a gente vai conseguir. Amém? E eu falo com essa amiguinha que vem cá na frente, por favor, minha amiguinha, boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Qual o seu nome? Joana. Joana é de onde? De Pantano Grande, Rio Grande do Sul. Qual a cidade? De Pantano Grande.
Ponta Grande? Pantano. Pantano Grande. Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Um abraço a todo o povo sul-rio-grandense, a todo o povo sul-rio-grandense, a todo o povo do Rio Grande do Sul. Bênção do Pai Eterno, bênção de Deus. Ah, a primeira vez que você está aqui, filho? É a primeira vez, a gente chegou hoje. Fala bem pertinho aqui. É a primeira vez, a gente chegou hoje, eu vim com meu genro, a minha filha e a nora. Você quer pedir o que, Pai Eterno? Eu vim pedir uma benção para minha filha, que vai ter que fazer uma cirurgia no coração. É? Pai Eterno, abençoa sua filha, abençoa a família. Tenha medo não, tenha medo não. Confia em Deus. Confia no Divino Pai Eterno. Ave Maria, cheia de graça. Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Deus abençoe hoje e sempre. Amém. Vai dar fé. Confia em Deus. Amém, amém. Deixa eu falar com essa outra menina aqui. Pega o microfone, filha. Vem cá. Boa noite. Boa noite. Fala pertinho do microfone. Boa noite. Fica de frente para cá. Como é que é seu nome? Enedi. Enedi. Tá bom, Enedi? Tá. Quer pedir o que para o Pai Eterno, Enedi? Mas eu já pedi para ele me ajudar de eu estar aqui hoje pela primeira vez, mas eu assisto o senhor toda noite. Coisa boa, Enedi, coisa boa. Toda noite eu fico lá na televisão. Amém. Vendo o senhor e me Amém. Abençoando. Amém, Enedi, coisa boa do céu. Muito bom. Que bom estar aqui, a primeira vez que está aqui. É a primeira coisa vez. Coisa boa você estar aqui, coisa boa, coisa boa. Vai pedir o que para o Pai Eterno? Vou pedir uma benção para mim, para o meu filho lá, para a minha nora lá. Que tá ali assistindo Amém, ali. Assistindo. Ah, é. Benção para vocês tudo. Isso aí. Para quem ficou em casa. Isso, para uma amiga também. Como é que é o nome da amiga que ficou em casa? Todos, né? Todos os amigos aquela e amigas ficaram em casa. Ah, tanta gente. Eliane. Oi, Eliane. É você, menina. A Eliane que ficou em casa, rapaz. Ô Eliane, bênção do Pai Eterno para você, filha. Bênção do céu e para todo mundo. Para ela e o esposo dela. Amém, amém. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai Eterno, abençoe hoje e sempre. Amém. Amém. Deixa eu falar com essa outra menina que está aí, por favor. Boa noite, filha. Deus te abençoe, tudo bem? Bem, o senhor. Qual o seu nome? Emília. Emília de onde, Emília? De Osasco, São Paulo. Osasco. Diocese de Osasco também, não é isso? Isso. Coisa boa, divino Pai Eterno, te abençoe, Amém. Emília. Emília, dá uma mensagem bonita do Nosso Senhor das Graças aqui. Sim. Consagrada, abençoada, sim, claro. Que coisa linda. Ô padre, eu vim aqui para o senhor pedir uma bênção para minha mãe, que está lá, assiste o senhor todas Amém. As noites. Amém. E para o Rodolfo mandar Amém. Um abraço para minha mãe. Amém. Opa, como é que é o nome da mamãe? Um abraço. Jaci. Ô Rodolfo, vai você primeiro. Ah é? Ô dona Jaci, um abraço para a senhora, viu? Da próxima vez a senhora vem aí, né, com a sua filha, viu? Para poder visitar o Santuário Pai Eterno e também... Dá um abraço na gente aqui, tá bom? Até um abraço para a senhora. Ô, Dona Jaci, é da cidade de Osasco. Coisa boa, a Emília está aqui rezando conosco. A Emília está animada, abençoada aqui, rezando pela senhora. E o que mais, Emília, você quer pedir ao Pai Eterno? Só agradecer, só. Amém. E abençoar a nossa viagem de volta. Amém, amém, filha. Vamos rezar? Vamos. Vamos? Ave Maria, Maria cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O rapaz está tirando foto, é seu esposo? Meu esposo. Deus te abençoe lá, o esposão, a família toda. Bênção do Pai Eterno para vocês, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Jesus acompanha, viu, filha? Deus acompanha. Coisa boa, coisa boa. Vamos tocar mais um berrante uma vez. Vamos lá, vamos lá.
Aí é bom de fogo, hein, pai? Ô, menino, rapaz. Me dá aqui o microfone aqui que ele vai falar mais um poema pra nós, mais um poema. Segura aí. Todo lugar que passo, vejo Deus em todo lugar. Sinto a sua presença onde quer que a gente está. Olhando para o passado, vejo essa imensidão. Recordo que Deus fez o mundo e nada colocou a mão. Quando Deus fez o homem, também fez a mulher. É longo tempo depois, por Deus, fez Jesus de Nazaré. Hoje estou nessa terra, por intermédio de Deus também, comemorando mais um Natal de quando Jesus nasceu em Belém. Todo dia de minha vida, contemplo a vida de Jesus, até que dê o último suspiro no braço da Santa Cruz. Sempre que eu venho à missa, ouço a leitura com amor, para ouvir os profetas dizer sobre a vinda do Salvador. No Evangelho, presto muita atenção, guardo aquelas palavras dentro do coração. No ofertório, que é a hora da consagração, me recordo quando Jesus fez a partilha do pão. Na Eucaristia eu recebo a comunhão, porque sei que ali recebo Jesus através daquele pão. Depois eu volto para casa com muita felicidade, por saber que estou visitando aqui o Pai Eterno na nossa querida Trindade. Aô, Dima! Aí é o Dima, rapaz, lá de Nepomucemo, Minas Gerais, nosso berranteiro, Dima Berranteiro, coisa boa. E hoje o programa está bombando de bom, hein? Animado demais. Bênção do Divino Pai Eterno, bênção de Deus. A você que reza, a você que acompanha, a você que está em casa aí rezando conosco nessa noite maravilhosa, hein? Maravilhosa noite de quinta-feira. Para você também, meu amiguinho. Para você também, minha amiguinha. Com todas as bênçãos do céu. Vamos ver um testemunho na tela aí agora? Acompanhe comigo esse testemunho aí, por favor. Aparecida Soares Barreto Mota, que é lá de Inhumas, aqui em Goiás. A Aparecida diz assim: em dezembro de 2022, fui diagnosticada com um nódulo na tireoide. Fiz novamente os exames para a retirada do nódulo e ele havia desaparecido. A médica especialista que me acompanhava disse que a tireoide diminuiu de 4,8 para 1,5 e que nunca havia visto uma situação como essa, pois só diminui com a cirurgia. Naquele momento eu disse à médica que desde quando eu recebi o diagnóstico do nódulo eu estava pedindo a cura ao Divino Pai Eterno, e o nosso bom Deus me curou, amém. Aparecida Soares, um milagre, né, Aparecida? Uma graça, um milagre, uma cura inexplicável, aí pelos médicos, mas para Deus não é inexplicável, né? Para nós que temos fé, Aparecida, nada é inexplicável diante de Deus. A fé cura. Jesus diz: tua fé te curou, tua fé te curou. Tenha fé, acredite, peça a Deus, peça ao Pai, acredite, confia nele, e você será curado, curada. Creia no Senhor. Deus abençoe sempre, amém, filho. Vamos ver as fotos aí, hein? Gente que manda foto pra gente aí, devotos do Pai Eterno, vamos lá, vamos acompanhar. Aê, opa, coisa boa. A Josefina é lá de Várzea Grande. Ó, é onde? Mato Grosso, né, pai? É, pertinho. Isso. De Cuiabá, emendado lá, ali. Ó, Josefina, abração, minha amiguinha, lá de Várzea Grande, Mato Grosso. A Josisleine, Josisleine Dorice, é lá de Ibaté, São Paulo. Um abraço, Josisleine. Um abraço para você e toda a família aí. Ah, rapaz, o rapaz está aí com a... Hã? O Snard Correa. Ô, Snard, de Sete Lagoas, Minas Gerais. Snard é lá de Sete Lagoas. Mas tem mais de Sete Lagoas lá, viu, Rodolfo? Tem, né? Sete são as principais, as mais bonitas. Mas a cidade tem um punhado de lagoas, cidade maravilhosa, de Sete Lagoas, Minas Gerais. E o Adélcio? Opa! É de onde? Adélcio de Paulo. Não dá para eu ler aqui, não. Para, Quedas do Iguaçu. Opa! Lá no Paraná. Foi na Quedas do Iguaçu que acho que ficou careca lá, ah, rapaz. Foi? O Adélcio. Caiu o cabelo. Caiu o cabelo na Quedas do Iguaçu. Caiu o cabelo tudo, Rodolfo. Acho que você é de lá de Quedas do Iguaçu também.
O Benedito Robson. Benedito Robson também é de Várzea Grande, Rodolfo. Opa, rapaz. Ah, o povo do Mato Grosso, é. Tá tomando conta das fotos. Tomando conta. Bom, rapaz. E lá em Várzea Grande, Rodolfo, Mato Grosso, lá, a capital nossa, Cuiabá, tem um peixe que é o melhor do Brasil. Ah, é? E essa semana veio umas devotas aqui no programa e disseram, depois do programa, que nós chegamos lá no peixe do Joãozinho. Peixe do Joãozinho, lá perto da Rodoviária. Lembrou o nome, hein? Ah, peixaria do restaurante do Joãozinho. Tem uma entrada franca lá, Rodolfo. Ah, é? Nós dois, entrada franca. Lá no restaurante do Joãozinho, lá em Cuiabá. Eu vou aí, Joãozinho. Família de 13 filhos, coisa boa, coisa boa, coisa boa. Benção do Pai Eterno. Nessa noite maravilhosa, nessa noite abençoada de quinta-feira. E vamos cantar, que nosso programa hoje está animado, está abençoado. Benção do Pai Eterno. Vamos cantar, Rodolfo. Sobre as águas andarei, nenhum mal eu temerei, Senhor. Mesmo quando eu vacilar, tua mão vai me ajudar, Jesus. A gente vai sair para o intervalo agora e voltando para a oração, hein? Então você deixa aí o seu copo com água, sua vasilha com água, para quando a gente voltar já dar a benção na água, hein? Vamos para o intervalo. Sozinho eu não posso mais.
posso mais viver. Bênção do Divino Pai Eterno, bênção de Deus. Estamos com mais uma devota aqui. Boa noite, filha. Boa noite. Estamos aqui juntos de novo, né? Juntos de novo. Graças a Deus. Graças a Deus. Você teve aqui esses dias para trás? Foi ontem? Foi ontem. Foi ontem mesmo. Ontem. Foi você que falou da peixaria do Joãozinho. Foi. Lá em Cuiabá, Várzea Grande. Várzea Grande, Mato Grosso. Lá do seu pai. É, peixaria do Joãozinho. Lá no seu pai. Lá no meu pai. Eu ainda vou lá, hein? Coisa boa. Está convidado e todos também estão convidados. Como é que é o seu nome? Darlene. Darlene, e aí, Darlene? Está aqui até hoje, rezou, caminhou. Como é que foi o dia de hoje? Foi com muita oração. Ontem participamos da missa, hoje novamente. Amanhã cedo nós vamos para já para Várzea Grande. Coisa e boa. E aí... Só na bênção do Divino Pai Eterno. Nessa reta final, você quer falar o quê? Deixar uma mensagem, um agradecimento, um pedido de oração? Sim, quero agradecer ao Divino Pai Eterno, nosso Pai Todo-Poderoso, a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Quero pedir também para toda a nossa família, a família Arruda, lá de Várzea Grande, e dando paz para o mundo inteiro, e aos sacerdotes também, muita saúde, muita paz, muita alegria. E da minha família também, do família Dapper. É isso. Amém. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus abençoe, filho. Amém. Vai com Deus. Muito obrigado por ter vindo novamente, tá? Amém. Divino Pai Eterno abençoe a família toda. É, muita paz e muita alegria para todos. Amém. Um abraço para todo mundo lá de Várzea Grande, viu? Amém. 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 Com Deus. Amém. Vai lá. Adolfo, tem mensagem aí? Ô, rapaz. Eu digo você que desde o início, eu vou dizer as minhas primeiro, Adolfo. Então vai lá. A Alba Diniz mandou um abraço, Alba. A Elizabeth Nazaré, Deus te abençoe. O acólito Daniel Nascimento. Ô filho, Deus abençoe. O Snard Correia, ô Snard. Vamos rezar a Ave Maria pela paz no mundo, Snard. A Manu, lá de Brasília. Ô Manuela, bênção para a família toda aí, viu? Seu pai que fez aniversário esses dias. A Cleonice Souza, Deus abençoe. A Maísa Pereira, Deus te abençoe, Maísa. A Mônica Mone, ô Mônica, Deus abençoe. Também a Maria Luzia Alves. Deus abençoe Maria, Rita Leandro, Maria Lúcia da Silva, Suesley Alves, Regiane Regatta. Olha, gente demais. Cada um que eu estou falando aqui é de um estado do Brasil. Que beleza. Pois é, eu quero mandar também um abraço para o Rogério Costa, ele que é pai do Rael José e é esposo da Sandra. Eles assistem a gente lá em Uberlândia, viu? Ele disse assim que, olha, um dia iremos aí contar os milagres na vida do Rael. Um forte abraço para o senhor, Padre João Bosco, também para todos os padres. E ele falou assim, o padre mais carismático do mundo e para toda a equipe da TV Pai Eterno. Amém, viu? Filho, obrigado. Bom demais. Tem muita gente também que mandou mensagem no nosso Instagram, no Instagram da TV, arroba TV Pai Eterno. Olha só, padre. A Maria de Fátima Paiva de Albuquerque, lá de São Paulo, capital, ela falou assim, peço pela saúde da minha filha, a Ana Kelly, que fará uma cirurgia de retirada do tumor no fígado e ovário no próximo mês. Que o Pai Eterno abençoe o procedimento e dê tudo certo. A Terezinha Oliveira Maia, lá de Belo Horizonte, em Minas Gerais, ela está pedindo bênçãos para o senhor e pede bênçãos para toda a sua família. A Ivanir Viana, de Telêmaco Borba, no Paraná. Ela diz assim, peço orações por toda a minha família, peço por saúde e sou muito fã desse programa. A Geralda Bessi Camargo, de Cornélio Procópio, no Paraná. Ela diz assim, peço orações por mim e também por toda a minha família. E a última aqui, Padre João Bosco de Deus, a Silvia Gomes de Faria, de Alexânia, Goiás. Ela está mandando um super abraço para o senhor, para mim e também para todos da equipe da TV Pai Eterno. Bênção do Pai Eterno, a Laurinha está aqui comigo. Laurinha é cantora nossa na Igreja Matriz do Divino Pai Eterno, Rodolfo. Pois e ela vai fazer esse momento encerrando aqui. Boa noite, Laurinha. Boa noite. Tudo bem? Sim. Graças a Deus. Uh-huh. Vamos rezar o Pai Eterno? Vamos. Então fica de frente aqui para o Pai Eterno.
o senhor também fica de frente, o Brasil inteiro vai aqui de frente para o Pai Eterno, e nós vamos entregar as crianças, as famílias, os agropecuaristas, os trabalhadores, aqueles que precisam de emprego, todos nas mãos do Divino Pai Eterno, cantando. Vim até aqui derramar o meu passado em ti, vim banhar os pés que andaram por aí, sem carinho receber. Hoje estou aqui, não porque mereço, eu sei, pois tu sabes por onde eu andei, conheces bem o meu perfume, mas tu sabes também que meu choro é sincero, porém não tenho nada a oferecer, meu Senhor, mas te dou a minha vida. É tudo o que tenho, recebe o meu nada, refaz a morada, habita em mim, me pegue em teu colo, me acalme em teu peito, sou teu, sou eleito, e a minha essência é exalar teu cheiro. Pai Eterno, entregamos em tuas mãos a vida de cada filho, Pai. Cada filho, cada filha, Pai. Em tuas mãos sagradas, Pai. Em tuas mãos sagradas, Pai. As crianças do nosso país, os adolescentes, os filhos, filhas, os jovens, os casais, os trabalhadores, Pai, aqueles que necessitam do sustento para suas vidas, a todo o povo brasileiro, meu divino Pai Eterno. É tudo o que tenho, recebe o meu nome, refaz a morada, habita em mim, me pegue em teu colo, me acalme em teu peito, sou teu, sou eleito, e a minha essência é exalar teu cheiro. Toda bênção do céu, toda bênção que vem do Divino Pai Eterno, para a água que vossos filhos e filhas, Pai, colocam diante da TV, tantas famílias colocam nesta noite a água na jarra, no copo, na vasilha, para que seja abençoada esta água, que será aspergida sobre a casa, ou que for tomada por alguns, por todos da casa, todos que dela tomarem, tenham a saúde do corpo e da alma, a bênção, Pai, a cura para todas as enfermidades, todos os males, a conversão, a bênção e a proteção a vossos filhos e filhas. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Vamos encerrar o programa com o berrante do Dimas aqui. Boa noite, Brasil, boa noite, meu Pai. Recebe o meu nada, refaz a morada, habita em mim, me pegue em teu corpo.